Olá, meu nome é Raoni, sou biólogo, UTIDESH, responsável pelo grupo de estudos em Belo Horizonte. Estamos aqui em Uberlândia, no Romo do Jô, durante o CAMGEICO 2012. E estudos que fizemos hoje sobre a TMI, especialmente na relação direcionados à face, nos levaram a discussões interessantes sobre consequências que muitas vezes nem imaginamos de uma movimentação. Por isso, hoje tentaremos aprofundar um pouquinho mais do ponto de vista anatômico, fisiológico, comportamental, biológico e evolutivo do que um ATEME bem direcionado ao rosto significa. ATEME é um recurso muito utilizado dentro das artes marciais, cujo significado é bastante simples. AT, que vem do verbo ateru, que significa atingir, bater, e mi, que significa corpo. ATMI, então, surgiu inicialmente dentro da medicina oriental e depois foi aplicado e transportado para as artes marciais. A sua forma e a sua utilização variam dentro de cada uma das disciplinas que nós temos, e os seus estudos são específicos para cada uma delas. Otibá, esse kata que acabamos de ver como exemplo, era utilizado para ensinar a defender os seus pontos vitais, ao mesmo tempo que mostrava como atacar pontos ímpares do seu adversário. Utilizamos ele de exemplo, na verdade, porque a maior parte dos seus ataques, dos seus ATMI, são voltados para a região do rosto, principalmente face. E nós sabemos que a cabeça é uma das partes do corpo mais importantes por guardar, por proteger toda a parte do encéfalo do sistema nervoso central, além dos principais órgãos dos sentidos. É interessante comentar que a cabeça, do ponto de vista evolutivo, inicialmente se pensou que ela era uma estrutura serial derivada de vértebras que se modificaram e protegiam o encéfalo rudimentar. Contudo, as novas teorias evolutivas mostram que a cabeça é uma estrutura completamente nova que surgiu nos protocordados, nos primeiros vertebrados, para proteger o encéfalo que se desenvolvia cada vez mais. Do ponto de vista anatômico, a cabeça, o crânio, é considerado uma das estruturas mais complexas do corpo humano, visto que ele é composto osteologicamente por um conjunto de ossos pequenos e organizados de forma bastante irregular. A estrutura óssea do crânio é formada por um conjunto de ossos, principalmente chatos, articulados entre si por suturas. Essas suturas são articulações imóveis que, com o passar dos anos, fundem-se entre si, de forma que num crânio de uma pessoa mais idosa, dificilmente se consegue separar um osso do outro. Esses ossos são formados, essa estrutura óssea é formada dorsalmente pelo osso occipital, aonde nós temos o forame magno, que é por onde desce o ramo do tronco que forma a medula.
além dos ossos parietais, na parte superior dorsal, os temporais, na parte lateral do crânio, e o frontal, que forma esse osso da testa. Expostos ainda, nós temos importantes o zigomático, que seria o osso que forma a maçã do rosto, as bochechas, a maxila, que é superior, a parte de cima da boca, e a mandíbula, que é a única articulação móvel que nós temos no crânio, e ainda o osso nasal. Esses então são os ossos do crânio que estão expostos. Nós temos ainda uma série de ossos que estão escondidos por trás, por dentro da caixa craniana. O osso esfenoide, uma ponta dele aparece próximo ao temporal, mas nós ainda temos o etmoide, o zigomático e uma série outra de pequenos ossos que estão internamente separando estruturas internas do crânio. Esse conjunto de ossos, então, se articulam formando uma caixa sólida e rígida cuja principal função é proteger o encéfalo. O encéfalo são todos aqueles órgãos do sistema nervoso que estão protegidos pela caixa craniana. O principal deles é o cérebro, mas não podemos esquecer que nós temos a hipófise, o hipotálamo, a ponte, o cerebelo, todos eles envoltos e protegidos por esses ossos, essa abóbada de ossos, né, que está, ainda tem, né, como proteção, três membranas, as chamadas meninge, pia mater, dura mater e aracnoide, e o líquido cefalorraquidiano, que é um líquido que envolve todo o encéfalo dentro da caixa craniana e ajuda a protegê-lo de choques mecânicos. Ou seja, a cabeça fica protegida, você pode balançar a cabeça que seu cérebro está amortecido por esse líquido e não fica chocando contra as paredes ósseas. Além disso, esse líquido cefalorraquidiano e as meninges formam uma barreira química contra a maioria ou uma boa parte de compostos químicos que não conseguem atravessá-la. Dessa forma, você protege o cérebro de ataques que viriam de substâncias que poderiam vir através da corrente sanguínea. Mas mesmo com toda essa proteção, a caixa craniana e vários ossos que a compõem estão expostos a diversos tipos de ataques e podem suplantar essa parede, essa proteção anatômica formada pela cabeça, pelo crânio. Mesmo com toda essa barreira e todas essas proteções, ataques bem direcionados e bem focados, estudados para que tenham esse objetivo, podem ultrapassar e lesar de forma muitas vezes irreversível partes internas da cabeça, do cérebro, especialmente quando pensamos nos ossos da face, onde nós temos, por exemplo, o arco zigomático exposto, a mandíbula exposta, o osso nasal exposto. Eles formam pontas que são, que entre aspas, convidam, seriam convidativos a um ataque bem dado que causaria profundas consequências internas internamente dentro do crânio, do encéfalo, ou mesmo nos ossos e partes moles dessa região. Então, veremos agora alguns exemplos e formas de ataques específicos, né, a essa região do rosto frontal. Como podemos ver nesses exemplos, todos esses ataques têm uma intenção de fraturar os ossos que compõem a face, como nós vimos principalmente nasal, zigomático,
maxilar e mandibular. Não é por acaso que as brigas de rua e os acidentes de trânsito estão entre as duas principais causas de lesões na face, juntamente seguidas de perto por esportes e quedas da própria altura. Do ponto de vista médico, né, etimologia médica, nós temos que as fraturas na face atingem principalmente homens em idade próxima aos 30 anos. Essas lesões podem ser classificadas como lesões simples, quando pegam apenas os ossos, compostas quando atingem ossos e partes moles, múltipla quando pegam muitos ossos, comminutiva quando elas pegam quando o osso é triturado e fragmentado em pequenas partes. Cada uma dessas lesões é tratada do ponto de vista médico de uma forma diferente, mas é importante ressaltar que nenhuma delas é simples e o pós-operatório sempre é muito complexo. Esse pós-operatório, essa cirurgia de reconstrução da face, inclui principalmente a colocação de placas de ferro e parafusos para segurar e posicionar corretamente os ossos. Do ponto de vista de alvos ou ossos mais fraturados, nós temos que o principal fratura na face, muitas vezes difícil diagnóstico, é a fratura do osso nasal, que é um pequeno osso e compõe a parte superior do nariz. É uma fratura tão comum que ela só perde em termos de ocorrência ou de prevalência para fraturas de punho e de clavícula, quando pensamos no corpo inteiro. Seguindo a ordem, nós temos as fraturas de maxila, as fraturas do zigomático, do osso mandibular e juntamente maxilo-zigomático, do complexo zigomático-maxila, e as fraturas chamadas, classificadas por Lefort, que são as fraturas do tipo 1, 2 e 3. Um ponto de vista curioso é a forma como Lefort usou para classificar ou caracterizar as principais fraturas da face. Ele subia em um telhado de uma casa e atirava crânios de cadáveres no chão e depois anotava os principais pontos, os principais tipos de fratura que tinha. Então ele classificou como Lefort 1 as fraturas que soltavam, que descolavam da face a região, o terço inicial da mandíbula, pegando abaixo do nariz. Como Lefort 2, ou fraturas em triângulo, fraturas que pegavam essa região e acima do nariz, então descolava toda essa região da face. E Lefort 3, que é uma das mais graves, que atinge toda a região da face, a face inteira se descola, porque ela pega dessa região, quebrando então os ossos temporais e esfenoides aqui em cima, até a parte de baixo da boca, e tudo isso se descola da face nessa fratura. Lefort, as fraturas classificadas como Lefort, muitas vezes não são simples, ocorrem combinações entre elas, por exemplo, Lefort 1 com 2, 1 com 3, 2 e 3. Essas fraturas são, do ponto de vista médico, extremamente complexas de serem corrigidas.